É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência na venda e manutenção de caixas elétricas. Hoje eu quero falar excepcionalmente sobre a caixa do i30, tá? Você que é proprietário do i30, ok? O i30 aqui apresenta dois problemas inicialmente. Quais são? Na parte eletrônica do motor, na parte da placa eletrônica, ou mesmo na coluna, gerando uma folga, ou aqui mesmo na parte eletrônica a direção fica dura. O que eu quero dizer que você que é de São Paulo, você que é de qualquer estado brasileiro, ligue agora para a SP e obtenha os melhores valores na venda ou mesmo na manutenção da sua caixa do i30. Ligue agora! 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se preferir, manda o WhatsApp 011 94773 9566. Vem para a SP, que é a empresa padrão. Por isso, você que é de São Paulo, pode ligar para a SP e obtenha os melhor orçamento. Liga agora. Valeu, pessoal. Até mais. Tchau, tchau.